a verdadeira competição. Oh, disputa acaba sendo a descoberta como parte de sua vida interior, que deve sempre ser superada. As dificuldades e os obstáculos numa disputa olímpica são retrato das dificuldades e obstáculos da vida do atleta. O atleta transfere para os Jogos Olímpicos o seu conteúdo recalcado, que por meio das sublimações faculta-lhe poder e autodomínio para se comportar e desempenhar habilidades motoras e psicológicas ou cognitivas que o ajudem a vencer e satisfazer suas necessidades, alcançando a autorrealização e a autoatualização psicológica e comportamental. Atleta se transforma em herói do seu país. Com as Olimpíadas, através delas adquire uma mensagem por meio de ritos e mitos vividos diante dos Jogos e disputas olímpicas até o final dos Jogos Olímpicos, quando o herói conclui sua tarefa e seu rito, podendo viajar pelo mundo com sua mensagem e o seu símbolo olímpico, a tocha olímpica. Jogos Paralímpicos dão continuidade aos Jogos Olímpicos. Neles, os atletas de cada país possuem algum tipo de deficiência intelectual, sensorial ou motora, pois também possuem interesse, motivação e habilidade para superar sua deficiência e ser um para-atleta olímpico. Lutar pela vida e lutar pela sobrevivência faz de mim um para-atleta. E vencer obstáculos faz de mim um para-atleta olímpico, ser um campeão, ser um vencedor é possível. Parece ser impossível. O mundo dá voltas, a vida também.
a ser um para-atleta olímpico e conheci o recomeço. A vida pede mais do que alegrias e festas. A vida pede esforço e cooperação. A vida pede determinação de um para-atleta olímpico. Sonhos, ilusões e devaneios, fantasias de um para-atleta que almejou se tornar um para-atleta olímpico. Na pior das condições, se tornou um grande herói nacional, conquistando pode começar impondo alguma deficiência, mas a medicina e a saúde, a psicologia e a fisioterapia podem lhe oferecer a eficiência por meio dos esportes, se tornando um para-atleta e até um para-atleta.